Olha, uma ideia, eu para o meio do monte, assim, acampar. Foda-se, essa merda me mete medo, meu. Que mete medo do quê, meu? Cheio de ervas e o caralho, meu. Está quase, mano. Essa merda, pá! Monta-te! É um perigo do caralho, sabes? É pe... Não, para aqui, não! Essa para aqui, essa fala. Essa merda é um perigo, meu! Olha para essa merda, meu! Escuta com nós, mano! Ai, que filha da puta, meu! Tem ervas, ah! Isso é de fábrica, meu! Oh, ouviste isto? Oh, meu! Ouviste isto? Filha da puta, tu sabes dormir, meu. Puta que pariu. Que foi esta merda, meu? Ai, caralho, fuge, meu! Que era aquela merda, meu? Fuge! Oh. Ai, que filha das putas! Será o quê? Parecia uma merda branca qualquer.